Eu sou Douglas Lopes e você está no Som do Lugar. Nesse solo sagrado eu vi muita coisa e vivi com a força e os mistérios da lua. Foi no mar que eu busquei pureza e na areia me encontrei com a cura. O Som do Lugar chega à igrejinha que faz parte do complexo do Santuário Nacional de São José de Anchieta. Esse lugar repleto de história remete à época das navegações, onde José de Anchieta aqui chegou para fundar a vila de Heritiba, onde hoje está situado o município de Anchieta, no Espírito Santo. Nesse solo sagrado eu vi muita coisa e vivi com a força e os mistérios da lua. Sob o sol de Maimbá, das falésias vi chegar de longe a incerteza que flutua. Foi no mar que eu busquei pureza. Na areia me encontrei com a cura. Guanabara, Paraty, Castelhanos, Iriri, tem balanço no coqueiro, Nhaúma. Do além eu vi o Bu, na Vila do Mar vou namorar, tem baleia e tartaruga em Paquetá. Foi no mar que eu busquei pureza. Na areia me encontrei com a cura. E foi no mar que eu busquei pureza. E na areia me encontrei com a cura. Uou, uou, uou. Uou, uou, uou. Uou, oh, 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 oh,